Quando entrou a escola, que era a única vermelha e branca, não tinha outra. O Estácio apareceu muito mais tarde, vermelho e branco, e é virador de Niterói, que fazia os desfiles lá em Niterói, juntou-se ao Rio e também era vermelho e branco. Mas o Salgueiro era a única. E vermelho e branco era a cor do meu clube lá no Acre, quando eu estudei meu curso primário lá, do Clube Rio Branco. Aí eu olhei o Salgueiro, vi que estava cantando um artista, o Debré, em vez de cantar o Caxias, Itamaré, Tamandaré, Batalha do Riachuelo, etc. Aí eu virei. I never made it, but I know.